Mesmo com a sua equipe encarando um momento de instabilidade na temporada, vem de 4 rodadas consecutivas sem vitória no Brasileirão 2020. O torcedor do Atlético MG pode vir a ter um novo motivo para sorrir dentro das próximas horas. Isso porque um reforço há muito desejado pelo clube mineiro está muito próximo de desembarcar na cidade do Galo. De acordo com a apuração do jornalista Vinícius Nicoletti, da Fox Sports, o Galo chegou a um acordo com o chileno Eduardo Vargas, atacante de 30 anos que pertence ao Tigres Mex. Reforço pedido por Jorge Sampaoli, com quem teve oportunidade de trabalhar na seleção chilena entre 2012 e 2016. Vargas é aguardado em Belo Horizonte já na próxima sexta, 6, para assinatura de contrato, ainda de acordo com a fonte citada. Em reta final de contrato com o Tigres, seu vínculo junto ao clube mexicano expira em dezembro deste ano. O experiente atacante também estava na mira do Corinthians, mas, ao que tudo indica, a possibilidade de voltar a trabalhar com Sampaoli deve pesar em favor da negociação com o Atlético. Na atual temporada, Vargas somou 14 jogos, com 3 jogos e 2 assistências somadas.